moça por Deus foi liberta e nós estamos aqui sofrendo, perecendo. Silas, eu também não sei o que dizer. Até achei que a multidão ia nos agradecer ou nos aplaudir. Eu não consigo entender. Paulo, estamos dentro de uma prisão, encarcerados, amarrados, pés e mãos. É triste dizer, mas não é boa a nossa situação. Impossível nosso Deus errar. Seus propósitos são maiores, acredite, Ele aqui conosco está. E mesmo dentro desta prisão, vamos exalar nossa adoração e deixar nosso Deus agir. O sobrenatural vê acontecer aqui. Começaram a adorar, o sobrenatural de Deus invadiu o lugar.